Boa tarde, gente. Estou aqui no centro de Cachoeira Paulista, na rua Prefeito Antônio Mendes. Prefeito Mendes, para quem não conhece, ele foi prefeito de Cachoeira Paulista de 1928 a 1931. Acabou pegando aí o auge da Revolução de 30. Estou mostrando agora para vocês esse casarão de cor azul e branco. Também virou um quartel-general, agora das forças inimigas, das forças de Getúlio Vargas. Aqui morou o seu Severino, grande personalidade também do nosso município. Eu fiquei sabendo hoje que nos fundos da casa dele, na época da Revolução de 32, tinha uma trincheira ali. Quando Getúlio Vargas ficou sabendo que Cachoeira Paulista virou um centro de operações militares, que até Cruzeiro, que tinha quartel, Lorena e outros lugares, mandava as tropas para cá, para receber as instruções e para mandar de volta para o campo de batalha. Então, quando ele percebeu também que São Paulo não ia ganhar a guerra e várias cidades aqui do interior começou a se recuar, deixando as cidades abandonadas, porque os inimigos estavam se aproximando, e Cachoeira foi uma delas, ele montou o quartel-general aqui, desse casarão azul. Então aqui teve altos patentes militares das forças de Getúlio. Mais uma da Revolução de 32 em Cachoeira Paulista. Um abraço a todos.